Good morning, quarto ano. Good morning, meus amores. Sejam todos bem-vindos. Good morning. Very welcome. Cachorro. Desativa aí. Desativa aí que tem o microfone bem agoniado. Good morning para todos que estão assistindo essa aula, seja ele pelo Meet, seja ele pelo YouTube. Good morning. Hoje nós estamos mais uma vez de volta para mais uma English Class. Para quem não me conhece, eu sou a Teacher Tatiane Souza, ou Tia Tati, como vocês preferem me chamar. Hoje é quarta-feira, Wednesday, 24 of March. E nós estamos estudando a Lesson 4, Extreme Games. Então, abram aí o livro de vocês na page number 24 para começarmos a nossa lição. Vejam o que a nossa amiga Pet está dizendo a vocês. Hi, guys! Today is my birthday. Birthday party. Be welcome. Olá, queridos. Hoje é minha festa de aniversário. Sejam bem-vindos. Então, nossa homework, como eu falei, estará sendo a atividade nas pages 24 to 29, da página 24 até a página 29 do livro de inglês. Com os microfones desativados, nós iremos reproduzir agora o vídeo desse dialogue da página 24. Então, presta bastante atenção para compreender o que eles estão conversando. Bota aí teu slide da agenda. Não tem agenda hoje não, meu amor, que hoje eu não vou passar atividade de casa. Será tudo de classe, ok? Vamos lá. Sério, tia? A gente te ama muito, viu? Gente, desliguem os microfones, por favor, senão não vão conseguir escutar o vídeo. Wow, this party is great! Super, let's play! Hey, guys! Thanks for coming. How are you? I'm happy. I'm hungry. I'm thirsty. Great. What do you want to eat? Would you like a hot dog? Yes, I love hot dogs. I want two hot dogs, please. I prefer French fries. Hey, Kim, would you like a hot dog too? No, thanks. I don't like hot dog. I prefer an orange juice, please. Okay, here it is. Let's eat. Thank you, Pat. Então, vejam aí que esse diálogo vocês escutaram na aula passada, o quarto ano da manhã, mas nós não vimos a imagem. Então, acabamos de ver aí os nossos little friends no Today Dialogue, bem interessante. E eles estão aí no aniversário, no birthday party de Patty. E essa festa está sendo um lugar super diferente e divertido, que é no Extreme Games, num playground de games, num local onde só tem jogos. E algumas pessoas optam em fazer as festas de aniversário das crianças nesses lugares onde tem jogos eletrônicos. Então, no Game Station, por exemplo, que nós temos aqui nos shops de Pernambuco. E nós vimos aí os nossos little friends conversando. Então, eu vou colocar agora o dialogue em texto para que a gente possa compreender e estudar o vocabulário que está sendo aí trabalhado nesse Today Dialogue. Então, pretension. O Yuri diz, wow, this part's great. O Willy diz, super, let's play. Então, a Patty entra e diz, hey, guys, thanks for coming. How are you? Obrigado por ter vindo. Como vocês estão? Então, Yuri responde, I'm happy. Ele utiliza aí a expressão, eu estou feliz. I'm happy. Então, deixa eu marcar aqui. Com o marca-texto. Deixa eu pegar o marca-texto. Para que vocês possam visualizar expressões que são utilizadas para transmitir como a pessoa está sentindo. O happy,
que é feliz. O Willie diz, I'm hungry, eu estou com fome. A Kim diz, I'm thirsty, eu estou com sede. A Patty vai e diz, great, what do you want to eat? O que vocês querem comer? Então, ela vai utilizar uma outra expressão. Gostaria, vocês gostariam, então a palavra aqui, ó, vocês gostariam de, would you like, vocês gostariam de hot dog? Willie diz, yes, I love hot dog. Então, hot dog também é a palavra do vocabulário de hoje. Estaremos estudando algumas comidas, alimentos, foods. Aí ele diz, I love hot dog. I want 2 hot dogs, please. Eu quero 2 cachorros quentes, por favor. Aí o Yuri diz, I prefer french fries. French fries aí é batatas fritas. Ou eu posso também chamar de potato, que vocês irão ver lá na página adiante, no finalzinho da lição de hoje. Vocês podem chamar também de potato chips. French fries ou potato chips. Porém, tem a diferença. Nas batatas fritas compridas, é french fries. E potato chips são aquelas batatas redondinhas, certo? Potato chips. Então, a Patty fala, hey, Kim, would you like a hot dog too? Você gostaria, ela utiliza novamente, ó, você gostaria, que será uma frase estudada na aula de hoje. Você gostaria de um hot dog também? Aí a Kim diz, no, thanks. Não, obrigada. I don't like, olha aí, ó. I don't like, que também é uma expressão. E também tem o I like, só que aqui em cima ainda não encontrei. Então, I don't like hot dog. Eu não gosto de hot dog. I prefer an orange juice, please. Eu prefiro um suco de laranja, por favor. Aí a Patty diz, ok, here is it. Here it. Let's eat. Vamos comer. Venham aqui, vamos comer. Então, aqui o Willie e o Yuri agradecem no final do diálogo, dizendo thank you, Patty. Então, essas aí são palavras que a gente vai estudar no vocabulário de hoje e eu gostaria que vocês prestassem muita atenção. Mas antes, eu vou estar fazendo a chamada e eu gostaria de dizer o seguinte. Os alunos que não estão assistindo essa aula pelo Meet e sim pelo YouTube, vocês precisam sim entrar em contato conosco pelo menos comigo, pelo direct no Instagram, que eu estarei mostrando no finalzinho da aula, para enviar as fotos das atividades de casa que vocês realizaram e atividades de classe que vocês estão realizando agora, porque eu preciso acompanhar como é que vocês estão fazendo aí essas atividades. E também responder a chamada. Precisamos saber como é que vocês estão aí nesse andamento. Eu não vou passar o contato ainda do professor Roberto, o direct dele, porque ele está vendo se vai estar atendendo vocês pelo Telegram ou pelo direct. Então, se daqui para o finalzinho da aula ele falar o direct dele, eu falo para vocês, tá bom? Mas, caso contrário, vocês continuam aí respondendo no grupo do WhatsApp do colégio. Vocês podem dizer, por favor, diga a tia Tati que assistir a aula de inglês de hoje para colocar a minha presença, certo? E manda foto da atividade. Mas vamos lá. Chamada. Abraão Emanuel, está presente? Yeah. Presente. Alice, desativa o microfone. Se já respondeu, deixa o microfone desativado. Alice Oliveira. Presente. Amanda Oliveira. Presente. Henrico Gabriel. Presente.
Helena Rodrigues. Presente. Henrique de Souza. Presente. Isabelle Maria. Presente. Yuri Moisés. Se Yuri estiver respondendo pelo chat, vocês me avisam, tá? Presente. Ok, escutei. Isabela Marques. Presente. Zúlia Soares. Presente. Letícia Medeiros. Está presente. Certo. Lilian Daiane. Presente, tia. Lívia Mainá. Lucas Evanderson. Presente. Manuela Flor. Presente, tia. Maria Clara. Presente, tia. Maria Cecília já avisou que não ia ter como assistir no Meet. Orivaldo Normandio. Richard Gabriel. Presente, tia. Tiago Matias. Tá fazendo interferência, deve ser Tiago. Eu já vi você presente, meu amor, já coloquei aqui. Vinícius José. Iago Ferreira. Anthony Marques. Arthur Marques. Arthur Nunes. Presente, tia. Ok. Arthur Gabriel. Presente. Cauã Guilherme. Ariane Vitória Barbosa. Emanuele Pereira. Presente. Eliezer Lima. Presente. João Vinícius. Lucas Vanderlei. Presente. Letícia Victoria. Presente. Maria Isabela. Miguel Duarte. Faltou. Thalia Vitória. Faltou. Emily Gabriele. Eu acho que faltou. Hilton Pereira. Aline Caetano. Presente. André Felipe. Presente, au! Isabelle Vitória. Isabelle Vitória está presente, gente. Vê aí se ela está. Sim! Ela tem... Ok. Pronto, vamos embora. Com o microfone desligado, com o microfone desligado, por favor, deixem os microfones desligados para repetir aí em casa. Não liguem o microfone. Sim, senhora. Certo? Para que vocês possam praticar a pronúncia, mas não liguem o microfone para não dar interferência pela quantidade que nós temos no Meet. Então, vamos repetir aí a fala do Yuri. Wow! This is part is great. This is part is great. What's great? Deixa o microfone desligado. Aí o Willy diz, super! Let's play! A Paty fala, hey guys, thanks for coming. Thanks for coming. How are you? E o Yuri responde, I am happy. Willy, I am hungry. Kim, I am thirsty.
Patch. Great. What do you want to eat? What do you want to eat? Would you like hot dog? Willie diz, yes, I love hot dog. I want two hot dogs. I want two hot dogs, please. Yuri diz, I prefer French fries. Patty então diz, hey Kim, would you like a hot dog too? Would you like a hot dog too? Você gostaria de um cachorro quente também? Então a Kim diz, no, thanks. I don't like hot dog. I prefer an orange juice, please. E a Patty diz, ok. Here it is. Let's eat. E todos agradecem. Thank you, Pat. Então, vamos ver aí a pergunta que a Pat trabalhou nesse diálogo. Hey, guys. Thanks for coming. How are you? Obrigado por ter vindo. Como vocês estão? Então, eles vão responder como eles estão. Então, o Yuri diz, I am happy. Eu estou feliz. O Willie responde, I am hungry, eu estou com fome. E a Kim diz, I am thirsty, que ela está cansada lá brincando naquele jogo de música que tem que pisar nas notas certas. Então, eu estou com sede. Aí a Paty pergunta, great, what do you want to eat? E é qual página? Não, a tia está trabalhando diálogo. Calma aí, eu não cheguei ainda nas atividades ainda não. Então, a Paty pergunta, what do you want to eat? O que vocês gostariam de comer? Então, would you like hot dog? Would you like? É uma expressão que a gente pergunta. Você gostaria? Quando a gente vai num restaurante, o garçom, ele pergunta assim, o que você gostaria de comer? Então, em inglês, a gente pergunta, would you like? O que você gostaria? Would you like it? O que você gostaria de comer? Então, a expressão would you want to eat? O que você quer comer? Também eu posso utilizar o would you like? No caso aqui, a nossa amiga Paty perguntou algo específico, hot dog, que é cachorro quente. Então, quando a gente for num restaurante em inglês, tiver a oportunidade de ter um contato com o garçom em inglês, ele vai perguntar, would you like to eat? Ou, what do you want to eat? As duas expressões podem ser utilizadas, certo? Então, would you want to eat? O que é que eu posso responder? O que eu quero comer? Então, a gente vai ver o vocabulário da aula aí de hoje. Batatas fritas em inglês, repitam com o microfone desligado. French fries. French fries. Então, I like French fries. Eu gostaria, I would like French fries. Eu gostaria de batatas fritas. Ou, I would like hot dog. Eu gostaria de um cachorro quente. Ou posso dizer, I would like hambúrguer. Eu gostaria de hambúrguer. Ou eu posso dizer, I would like ice cream. Eu gostaria de sorvete. Então, temos aí algumas comidas, alimentos, foods deliciosos. French fries. Oi. Sabe o que eu lembro falando de sorvete? O quê? Eu estava fazendo aqui a tarefa do terceiro. Eu tinha me lembrado de uma música que eu escuto. Então, fala sobre sorvete. Certo. Então, nós temos o French fries, o hambúrguer, hot dog e ice cream. Prosseguindo ainda aí com mais outros alimentos, foods. Would you want to eat? O que você quer comer? Eu posso dizer,
I would chicken. I would like chicken. Frango frito ou frango cozido? I would like milkshake. Estou ficando com fome de falar isso. I would like spaghetti. Spaghetti. I would like juice. Lembrando que em inglês, nós dizemos primeiro o nome da fruta e depois a palavra juice. Por exemplo, se eu quiser um suco de abacaxi, eu não digo suco de abacaxi, eu digo abacaxi, suco em inglês. Então eu digo pineapple juice, suco de abacaxi, eu tenho que dizer primeiro a fruta em inglês e depois a palavra juice. I would you like a fruits? Eu gostaria de frutas, some fruits, algumas frutas. Então nós temos o chicken, frango, temos o milkshake, que é uma delícia também, spaghetti, juice e fruits. Oi, oi. A senhora tá aqui, pai. Só tô explicando, meu amor. Só estou explicando, falando o nome de algumas comidas que a gente vai estudar, está estudando na lição de hoje. Também. Yeah. Oi. A senhora esqueceu de mim na chamada. Quem foi, meu amor, que eu não chamei? Diga o seu nome. Diga seu nome, meu amor. Maria Clarine. Maria Clarine, eu te chamei. Se eu não te chamei, eu pensei que te chamei, porque eu coloquei tua presença aqui. Porque eu tinha lhe visto. Viu? Mas desculpe. Eu coloquei essa presença de todo jeito, tá bom? Então, olha aí, ó. Se eu quiser uma comida mais leve e mais saudável, eu posso dizer, I would like salad. Eu quero uma salada. Não pode faltar também um refri, né? I would like soda. I would like soda. Refrigerante. Ou para a sobremesa, eu posso pedir I would like pie. Pie, torta. Então, vamos repetir aí, ó. Salad, soda e pie. Aí, quando ela pergunta, would you like hot dog? Você gostaria de hot dog? Quando eu quero dizer, na forma negativa, eu digo no. Thanks. Não, obrigada. I don't like hot dog. Olha a expressão aí, ó. I don't like. Eu não gosto. I don't like. Eu não gosto. Então, a forma negativa de responder a algo que eu não quero, que eu não gosto, é dizer I don't like. Não gosto. Então, para a pergunta, would you like? Você gostaria? Eu posso dizer I like ou I don't like? I like, eu gosto, eu quero. I don't like, eu não gosto, eu não quero. Então, would you like? Você gostaria de salad ou ice cream? Então, quem gostaria aí de salad? Quem gosta de salada? Vai dizer aí, ó, vai colocar, preste atenção, vai colocar aí no chat, procura aí no chat, procura o chat. Coloca, se você gosta de salada, vai colocar o I like, a mãozinha do I like. Se você não gosta de salada, vai colocar a mãozinha para baixo, I don't like, que eu vou olhar agorinha no chat, para ver se vocês responderam. Tia. Oi. Eu gosto mais ou menos, porque eu gosto de alface, agora do resto eu não gosto não. Mas então coloca assim, o I like, porque tem alface no meio e você pode comer só o alface. Então, coloca aí que eu quero olhar no chat. Responde aí com a mãozinha. Tem gente que tá respondendo I like, tem gente que tá dizendo I don't like. Olha aí. Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos lá. Agora, ice cream. O ice cream, gente. O ice cream.
I like ou I don't like? Coloca no chat. Eu não achei o like, não. Tu não tem o like, não? Então escreve o nome I like. É o I-L-I-K-E. E eu posso botar que eu gosto dos dois? Coloca I like aí, ó. Tia, eu posso botar I like salad and ice cream? Yes, coloque lá. Olha aí, gosto de tudo. I like how. Muito bem, Eliezer. Ele colocou I like how. Eu gosto de tudo. Muito bem. Agora, vamos aí ver o que nós temos para fazer, certo? No quesito 2, nós ouvimos os nossos dois amigos aí, e nós vamos repetir, falando algumas coisas que eles gostam. Então, a menina está dizendo I like e vai falar o nome das comidas. E o menino vai dizer I don't like. Olha a expressão do dedo. Oi. Eu achei hot dog nesse caso a palavra e eu assisto leite. Tem problema? Não, eu já achei um monte de dia. Tá certo. De coisa. Certo, desativa aí. Então, ó, vamos ouvir. A menina vai dizer, ó, I like orange juice. I like orange juice. O menino diz, o boy, I don't like soda. I don't like soda. Aí a menina diz, I like pie. Eu gosto de torta. I like pie. Aí o garoto, boy, diz, I don't like ice cream. I don't like ice cream. Aí a menina diz, I like salad. I like salad. Eu gosto de salada. E o boy diz, I don't like chocolate. Então, do you like? Você gosta? Quando eu quero dizer sim, eu gosto, eu digo yes, I do. Yes, I do. E quando eu quero dizer que não gosto, eu também posso dizer no, I don't. No, I don't. Lembrem-se que quando a pergunta é do you want, você quer? Aí eu respondo, I like, ou você gosta, do you want, would you like it? Você gostaria de comer? Aí quando eu digo, would you like, aí eu respondo, I like or don't like. Mas quando a pergunta é, do you like, você gosta? Praticamente afirmando, então a gente pode dizer, yes, I do, ou no, I don't. Então, do you like? Yes, I do or no, I don't. Vocês gostam de French fries? Responde aí no chat. Yes, I do or no, I don't. O que, tia? Eu mostrei uma figura. Eu quero que vocês respondam aí no chat. Essa figura aqui. Você gosta de French fries? Do you like French fries? Você vai dizer yes, I do or no, I don't. Responde aí no chat. Vou mostrar outros, tá? Aliás, só foi esse mesmo. Deixa eu ver aqui, para a gente poder ir para a atividade no livro. Deixa eu ver. Eu perguntei, do you like French fries? Você gosta de batata fritas? E a resposta, vocês tinham que dar. Yes, I do. Ou no, I don't. Love batata frita, tia. Vamos. Escreve no chat que eu vou olhar. Tia, eu I love batata frita. Não escreve só no, não. Eu quero que escreva a frase. No, I don't. Pratique isso. Yes, I do. Ou no, I don't. Muito bem, muito bem. Tem gente que gosta de batata frita em dose quadruplicada.
Vamos lá. Para o quesito. Eu sou uma delas, tia. Uhum. Para o quesito, na página 25, o three question. Look at the illustrations. Find and write the words. Olha a ilustração e encontre as palavras. Então, e eu já fiz. Vamos conferir aí que já responderam. E para quem não respondeu, vai responder agora. Quais foram essas palavras? French fries, chicken, salad, milkshake, soda, juice, hot dog, spaghet, hambúrguer, ice cream, hot dog, milkshake, fritz, hambúrguer, pie, hambúrguer. E as palavras que vocês precisavam escrever. Eu vou dar aí. Leão. Oi. Tia. Oi. iPay. E iPay, tia? É pra gente ir. Não tinha Apple não aqui, não. Na parte da tá bom. Tem o Apple, aqui, né? Não era pra gente circular o... Poli. Só pra... Tem dois. Sim. Tia, tem dois. Preste atenção. Não era para circular o Apple, por quê? Quem pode me dizer por quê? Porque ele não está nas palavras que é para circular. Eles também não estavam na ilustração, né? A Apple não está aqui, ó. Nós temos outros alimentos, então não tinha Apple aqui. Então, escrevam aí. Para quem não fez ainda, eu vou dar... 5 minutinhos. Quem já fez, deixa o microfone desligado para não atrapalhar. Tá bom, tá bom. Eu achei muita coisa, olha aqui, ó. Vou fazer até 29. Eu achei tudo. Deixa o microfone desligado. Breakfast. Tá bom. Galinha. Deixa o microfone desligado, André. André. Deixa o microfone desligado para seus colegas poder acompanhar aí a tarefa sem se atrapalhar, tá bom? Tia. Dia 12 a dia... Tia, é uma pedida, qual é dia? Ô, Richard, com licença. Por favor. Dia 12 a dia 18. É pra gente fazer a revisão ou o dia da prova? A gente ainda... A coordenação ainda tá vendo essa questão, meu amor. Porque o cronograma que vocês receberam, que é do dia 12 ao 18, né? É. Eles provavelmente é para a prova. A revisão já começa daqui para a semana que vem. Tia, é para... Tia, para achar com lápis de cor, tia? Oi? É para achar com lápis de cor, é? É. Achei BTS. Tia, eu descrevi. Tia, o áudio de Tiago tá dando problema. Tiago, meu amor, já tive seu áudio que seu microfone tá dando problema. Tia. Obrigada. Eu Edith Medeiros. Quando eu tava falando com a senhora, ficou desligando meu microfone o tempo todo. Ele é muito exato, ele desligou o meu. Letícia, não é para ficar desligando o microfone de ninguém. Eu não vou chamar a atenção nesse quarto, não. Ô, tia, pode deixar sem com lápis de cor? Não, quero colorir. Porque na hora que eu fazer a correção, quero ver se ia encontrar as palavras completas. Tia, quem vai corrigir? A senhora ou o professor Roberto? O da tarde que vai corrigir é o professor Roberto. Tia! Tia! É para escrever as palavras também com lápis de cor normal.
Não, as palavras é para escrever com lápis normal. Tia, mas só pode usar duas cores ou pode fazer colorido mesmo? No caso, a palavra faz colorido. Para escrever as palavras é com o lápis normal. Ah, não pedi colorido. Não, vai até colorido. Certo. Tia, a gente vai fazer até que página? Até a 29. Tia, a aula termina de quantas horas? De 11h40, meu amor. Falta 9 minutos para chegar 11 horas. Gente, todo mundo já fez a lista. Eu vou mudar para o próximo quesito. Não, tia, peraí. Deu uma pressinha aí. Parem de conversar para não atrapalhar os colegas. Vou fazer só de uma cor, pode? Encontrar as palavras de uma cor, não, meu amor. Faz assim, ó, copia as palavras no quadradinho aí. E depois você conclui o caça-palavras, porque você já vai ter as palavras aqui embaixo e você vai saber quais são as palavras que vai encontrando. Tia, foi isso que eu fiz. Tia. Eu escolhi as palavras e depois pintei. Tia, eu tô pintando duas palavras com a mesma cor. Quem terminou esse quesito já vai fazendo o quarto ano da tarde, vai fazendo o quarto quesito. Porque essa aí é a resposta pessoal. Tem perguntas aí, se você gosta de, na letra A, hambúrguer, na letra E, egg é ovo, na letra C, ice cream, sorvete, na letra D, chicken, galinha, o frango frito ou cozinhado. E na letra E, tomato, tomate. Então, vocês irão responder. Tem a opção dentro de um balãozinho. Yes, I do. Ou no, I don't. Lembrem-se que início de resposta é em inglês, manhã e tarde. Tem que iniciar com letra maiúscula, viu? E na letra B, qual é a fruta? Na letra B é egg, ovo. Gente, posso passar para a página seguir? Só mais um minutinho. Pode, tia. Pode ir, tia. Ok. Então, essa aí é a questão 4. É resposta pessoal, tá bom? E o que é que vocês vão fazer? Vão responder yes, I do ou no, I don't. Então, vamos responder aí. Não precisa ligar microfone, não. Responde no livro de vocês. Do you like hambúrguer? Você gosta de hambúrguer? Yes, I do. Yes, I do. Não, não me responde, não. É para escrever aí. Yes, I do ou no, I don't. Você gosta de hambúrguer?
Yes, I do. Or no, I don't. Letter B. Do you like egg? Você gosta de ovo? Do you like egg? Yes, I do. Oh, no, I don't. Yes, I do. Oh, no, I don't. Letter C, letter C. Do you like ice cream? Do you like ice cream? Você gosta de sorvete? Eu gosto. Então vai responder yes, I do. Eu amo sorvete. Se não gostar, coloca no Eu gosto muito de sorvete. Uhum. Eu gosto de tudo que tem aqui. Então, letra D. Do you like chicken? Você gosta de galinha? De frango? Yes, I do or no, I don't? Ô, tia! Oi. Ô, tia, como se escreve mais ou menos? É, não. Mais ou menos em inglês. Não, olha lá, a gente não vai utilizar o mais ou menos em inglês, porque não são as expressões que estamos estudando hoje, certo? Então, vocês terão que dizer sim ou não. Yes, I do or no, I don't. O foco da gente hoje é trabalhar essas duas respostas. Uma dúvida. Oi. Aí, aqui a gente gosta mais ou menos, que a gente come, mas come pouco. A gente pode deixar em branco ou não? Não, você vai colocar o yes, I do, porque você come. Se você não comesse de jeito nenhum, aí você colocava no, I don't. Aham. Uhum. Tá. Letra E, letter E. Do you like tomato? Você gosta de tomate? Yes, I do, ou no, I don't? Vamos para o quinto quesito. No quinto quesito, vocês vão colocar aí o nome dos colegas de vocês. Já fiz esse também, tia. Bom já... dia. Oi. E a letra B? E a letra B? E letra B? A letra B é egg, ovo. Não, a letra B é aqui, comida. Na letra B de bola, o egg é ovo. Egg é ovo. Egg. No quinto quesito, vocês precisavam aí, ó, escolher nomes dos colegas de vocês e marcar o que eles gostam e o que não gostam. Aí é a resposta pessoal. Vocês podem fazer o seguinte, eu vou perguntar de um por um, tá certo? Escolham aí os nomes dos colegas que estão no chat, que estão no Meet, coloquem aí o nome aqui, onde tem name. Escolhe aí, pode ser até três, tá certo? Se quiser preencher tudo, pode preencher. Vou dar um minutinho para vocês colocarem o nome, porque eu vou perguntar de um por um, se gosta ou se não gosta. Tia. Tia. Oi. Eu coloquei os nomes que estão na minha casa, tá? É. A letra C é que comida. Comida. Letra D é galinha. Frango, galinha. Chicken. Ô tia, eu botei yes na todos, eu coloquei no, é na letra E. Uhum. Então, olha aí, quem colocou o nome das pessoas de dentro de casa, ótimo. Quem colocou o nome dos colegas aqui, a gente vai perguntar de um por um, tá? É... Abraão. Olha, eu gosto de tudo. Tu vai dizer yes ou... Vamos lá, Abraão, o que é que tu gosta? Oi, tia. Abraão, o que é que tu gosta? Tia. De tudo. De tudo. Então, todo mundo marca um X em tudo para Abraão, tá bom? Eu também.
Ice cream. Já fiz. Tia. Vem que eu vou perguntar de um por um. Não quero ninguém dizer, não é eu também, não. Vou perguntar. Abraão gosta de tudo. Tia. Tá, colocou o Abraão, Marco X em tudo aí. Tia, peraí. Alice. Tia. Oi. I like. Tu gosta de tudo ou tem alguma coisa aqui que tu não gosta? Gosto de tudo. Então, a Alice também gosta de tudo. É só marcar aí o X em todos os quadradinhos de Alice. Amanda Oliveira. Oi, tia. Oi, tia. Oi, tia. Alice, a senhora pode... Tia? Peraí. A senhora pode voltar rápido. A 25. Meu amor, já passei aquela página, viu? Se der tempo no final da aula, tia mostra. Tia, a senhora... A senhora daí me chamou, o que foi? Oi, Amanda, tu gosta de tudo também, é? Uhum, tudo. Então, quem botou o nome de Amanda marca o X em tudo. Ah, Henrico. Ô, tia, e Arthur Gabriel? Vou perguntar de um por um, calma, tô chegando lá. Henrico. Ele só não gosta de chocolate. Então, Henrico não gosta de chocolate. Quem colocou o nome de Henrico, não, ele não gosta de chocolate. Certo? Arthur Gabriel. Oi. Tu gosta do que aí, Arthur Gabriel? E Henrico não gosta de espaguete. Sorvete. Tu gosta de tudo ou não gosta? Eu tenho alguma coisa que tu não gosta? Eu gosto de sorvete, chocolate, espaguete e guaraná. Ok. Arthur Gabriel não colocou hambúrguer e nem colocou o refrigerante, certo? E... Nem shake. E Henrico também não gosta de espaguete. É... Arthur Nunes. Tô aqui, tia. Gosta de tudo ou tem alguma coisa que não gosta? Gosto de tudo, tia. Então, quem colocou Arthur Nunes, marca tudo. Cauã Guilherme. Quem botou Arthur Nunes? É o que, meu amor? Tia. Quem marca tudo? Não entendi. Tá cortando tua chamada. Ô, tia, a senhora sabe como se fala lasanha em inglês? Meu Deus, deixa eu escutar a colega de vocês, que tá cortando, minha gente. Só um minutinho. Ai, meu amor, devagarzinho. Ô, tia, a senhora sabe como se fala lasanha em inglês? Não. Quer dizer, eu sei, mas a gente não vai colocar nada de lasanha aí, não, que não está no vocabulário da aula. Não, tia, só pra saber. Lasanha. No final da aula eu digo para você, tá bom? Me lembra isso. Desativa o microfone, Emanuele Pereira. Tia, ô tia, pode escrever o nosso nome me também? Pode. Emanuele Pereira. Tia, tudo isso que tá aí eu amo. Pronto, André Felipe. Oi, tia. Tu gosta de tudo ou tem alguma coisa que tu não gosta? Tudo! André gosta de tudo. Eliezer. Eliezer. Eu? Tu gosta de tudo ou tem alguma coisa que tu não gosta? De tudo. Eu como é tudo. Eliezer gosta de tudo. Marquem aí quem colocou o nome de Eliezer. André, já perguntei. Aline Caetano. De tudo. Ok. Lucas Vanderlei. Eu gosto de tudo, menos dessa... Da... Como é o nome? Da macarronada. Pronto. Lucas Vanderlei não gosta da macarronada, então não marque. Isabelle Vitória. Você colocou a Eliezer aqui para marcar tudo, né, tia? É. E ela falou pelo chat. Ela disse o quê?
tudo. Então, quem botou Isabelle e Vitória, ela gosta de tudo. Letícia e Vitória. Tudo. Letícia e Vitória gosta de tudo. Letícia Medeiros. Tudo menos certo. Gosta de tudo, menos galinha. Letícia Medeiros não gosta do chicken. Não marquem aí. Helena Rodrigues. Helena Rodrigues. Henrique de Souza. Henrique de Souza. Gosto de tudo, ok. Faltou. Helena não tá, não. Essa aí eu fui. Helena tá. Tia. Helena disse o quê? Gosta de tudo ou tem alguma coisa que não gosta? Tia. Gosto de tudo. Helena gosta de tudo. Isabelle e Maria. Eu gosto de tudo. Eu gosto de tudo. Isabelle falou que gosta de tudo, viu, Isabelle e Maria? E Yuri Moisés. Tia, eu gosto de hambúrguer, ice cream, chocolate e espaguete chicken, menos só. Yuri só não gosta do refrigerante aí. Isabela Marques. Eu gosto de tudo, menos soda. Eu gosto de tudo, Isabela. Eu gosto de tudo, menos de soda. Ok, Isabela gosta de tudo, menos do refrigerante. Júlia Soares. Eu gosto de tudo. Certo. Lucas Evanderson. Iago disse que tu comia até o chão. Tia. Misericórdia. É isso. Ah, minha filha, se eu me for comer. Eu gosto de tudo. Gente, eu quero escutar. Desliga aí, Manu, por favor. Eu quero escutar Lucas Evanderson, que eu não ouvi ele não. Eu gosto de tudo, eu gosto de tudo. Ele gosta de tudo. Lucas Vanderlei. A senhora já falou, não, tia? É, contei, eu tenho meu. Ô, tia, certo. Eu só não gosto de espaguete. Tia. Ele só não gosta de espaguete, Lucas Vanderlei. Manuela Flor. Eu gosto de tudo. Maria Clara. O mundo digital apertando no chat. Eu gosto de tudo, tia. Maria Clarine. Gosto de tudo, mas na chicken. Então, Maria Clarine não gosta da chicken. Richard. Richard. Ele disse no chat que gosta de tudo. Certo. Tiago Matias, tudo, escreve no chat. Tudo. Tiago, certo. Tiago Matias, escreve no chat. Ele respondeu o quê, gente? Tiago, parece que passa fome. Tiago não gosta de comer, não é? Parece que ele vai escrever. Deixa ele escrever aqui, como o áudio dele tá falhando, aí ele vai responder no chat e vocês me falam. Vinícius, tu gosta de tudo ou tem alguma coisa que tu não gosta? E Iago? Eu gosto de tudo, como até a parede. Misericórdia. E Iago? Cerâmica. Oi, Tê. Eu gosto também. Iago, tu gosta de tudo ou tu não gosta de nada? Eu não gosto de chocolate e soda.
Pronto, o Iago não gosta do chocolate e nem de soda, certo? Vamos lá. Oi. Oi. Eu não consigo fazer o de Manuela da tarde, não. Tia, faltou. Tia. Tia. Manuela falou de que gosta de tudo. Tia. Tia, é Manuela da tarde. Ela não falou, tia. Emanuele, você gosta do quê? Yuri, de tudo. Emanuele da tarde gosta de tudo. Vamos lá. Ela começava a falar do chão, a cerâmica, a geladeira. Tia, faltou André. André, eu já perguntei. Gente, página 27. Vamos. André, página 27. Nada. Tia, Tiago disse que gosta de tudo menos de sorvete. Certo. Sorvete. Vamos, gente. Página 27. Todo mundo na 27. Desativa o microfone. Na 27, vocês estarão prestando atenção aí nas expressões que os amigos estão mostrando. Ou seja, quando ele gosta... Opa, tia, tá, tia, tá dando a resposta. Não é assim, não. Calma, calma. Quando ele gosta de algo, ele tem uma expressão positiva. Como aqui em Kim. Kim está mostrando que gosta, então ela está com um sorriso e ela está dizendo I like French fries. Porém, o Willy está com a cara de que não gosta. Então ele está dizendo aí, ó, I don't like. Então a gente vai completar essas frases aí, escrever essas frases de acordo com as expressões. Como é que eu vou responder a expressão para o Willy? I don't like orange juice. Desliga o microfone. Desliga o microfone. Desliga o microfone. I don't like orange juice. Desliga o microfone para vocês lerem comigo em casa. I don't... Responde aí. Like. Tia, eu coloquei assim, ó. Deixa eu ver quem deixou o microfone. Um barulho muito sobrante. Desativem os microfones de vocês, por favor, gente. A senhora tirou o espelhado. Desativa o microfone. Cid, vai ser I like ou I don't like? Quem pode me dizer? I like. I like. I don't like. Cid tá dizendo, tá mostrando que gosta. Então ele vai dizer I like salad. I like salad. Tia. Oi. Vegetariano. Ele é vegetariano. E a Paty, o que é que ela está expressando aí? I like ou I don't like? I don't like. Olha aí, ó. I don't like pie. I don't like pie. Cuidado com o início da frase, com letra maiúscula. O don't, ele tem um apóstrofo, essa vírgula em cima do N. Ô, tia. Oi. Eu já tô na página 28. É, o que eu faço? Não, eu ainda não cheguei na 28, tem que explicar. Eu acho que já pode, eu tô quase acabando.
Eu já posso mudar para poder dar continuação no sexto quesito. Peraí, tia, tu pode acabar. Sim, peraí, tia. Vamos, um minuto para vocês copiarem isso, viu? Terminei. Pode ir, tia. Não. Bora, termina isso. Tia, ainda eu tô no primeiro, espera aí. Certo. Tia, vai ter inglês de casa, não? Não. Pronto, posso passar? Tô no segundo. Ah, meu amor. Pode! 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 Tem uma pessoa ainda fazendo, gente. Calma. Pode. Pronto, vou indo. Fui. A expressão de pato de quem aí para o espaguete será I don't like spaghetti ou I like spaghetti? I don't like spaghetti. Ia colocar no chat. I don't like spaghetti. Tia, já tô no penúltimo. A expressão de Willy vai ser I like ou don't like hot dog? I like. I like hot dog. A expressão de Cid agora para o chicken vai ser I like chicken ou I don't like chicken? I don't like. Yes, I don't like chicken. Anyway, Yuri, I like hamburger ou I don't espera, like? Espera, tia, ou a senhora está muito rápido. Será I like ou don't like para o hambúrguer? I like, muito bem. Espera aí, tia. Tô esperando. 3 minutos para vocês fazerem isso. Tia, eu tô no meu penúltimo. Eu já tinha feito há muito tempo. Terminei. Certo. Espera aí, tia. Quem terminou essa página 27, bota na 28 que eu vou explicar, tá? Terminei, tia. Gente! Espera aí, tia. Quem for do grupo? Eu tô mandando o print lá no grupo que Júlia criou. Ô, tia, e o resto? Olha aí o restante, só tem isso. A gente vai pra página 28. Ah, é. Ô, tia, e a volta na 28. Tia, acabei. Tia, volta no outro slide. Tia, ainda eu tô com o de Maru. Tia, acabei. Espera aí, tia, rapidão. Acabei. Acabei. Posso passar? Para claro, aí. Pode sim. Pode, tia. Agora já pode. Vamos lá. Ô, tia, não passa. Tira print. Depois tu faz. É.
tô no último. Cuidado com esses microfones ligados, viu? Pronto, tia, pode. Então, aí, ó, na página 28, vocês têm aí acesso a um tipo de gênero textual que se chama cardápio. Onde é que eu posso encontrar um cardápio? Numa lanchonete, num restaurante, numa pizzaria, numa churrascaria. Então, quando nós chegamos a esses lugares, se a gente estivesse num país que utiliza a língua americana, no início da aula eu até fiz alguns exemplos sobre isso. What would you like? What would you like? O que você gostaria? Então, a garçonete ela vai perguntar isso em inglês. What would you like? What would you like? O que você gostaria? Então, nós temos aí algumas opções no livro de vocês, no cardápio, no sétimo quesito, e observem bem. Temos aí, no menu dos drinks, temos soda, juice, water, coffee, tia, então repete em inglês aí, não liga o microfone, deixa desativado. Soda, juice, water, cough, tear. Sides é as entradas. Acabei de fazer. Ok. Sides são as entradas, ou seja, os alimentos que a gente pede logo no início, antes de chegar ao prato principal. Então, como opções nós temos? Se eu fosse uma garçonete, eu iria dizer para vocês. Soup. Cadê meu mouse? Soup. Salad. Potato chips, que é as batatas arredondinhas. E tem o French fries, que é as batatas fritas em cubinho, em tirinhas. Então, essas são as entradas. Soup. Repete aí. Soup, salad, potato chips, french fries. O main dish é o prato principal. Prato principal. Então, como prato principal, nós temos fish, chicken, spaghetti, sandwich, hot dog, cheeseburger e pizza. Vamos repetir novamente. Main dish, pratos principais. Fish, chicken, spaghetti, sandwich, hot dog, cheeseburger e pizza. E para sobremesa, desserts, temos ice cream, cake e cookie. Ice cream, cake e cookie. Então, se uma garçonete viesse me perguntar, what would you like? O que você gostaria? E eu olhando para esse menu agora, eu iria dizer o seguinte. Isso daí é a minha resposta. Vocês irão colocar a resposta de vocês. Eu iria colocar, ó. Que eu queria fish, potato. Já não entendi. Preste atenção. Eu tenho um menu. Eu fui para um restaurante, certo? Tia, pera, uma pergunta. Oi. Tô com dúvida. Vê. É para eu colocar um exemplo. Só a sobremesa ou posso colocar todos? Não. Você tem que colocar, por exemplo, um ou dois dos drinks. Você pode escolher um ou dois dos sides. Um ou dois do main dish. E um ou dois de... De sete. Você vai fazer o seu cardápio. O que é que você quer comer? Tia, tia. Tia é chá. Tia, vai ter tarefa tia, de casa? Já foi papai na não, 29. Não tem tarefa de casa, não. Tia, tia tem que escrever o que em matemática. Tem alguma coisa que é para iniciar ou é só escrever as coisas? Olha lá.
Aí vocês, eu vou dar um exemplo aqui. Se eu fosse pedir alguma coisa desse cardápio, presta atenção, desliga o microfone para poder me ouvir, que eu estou tendo interferência. Se eu fosse pedir alguma coisa desse cardápio, eu iria escolher fish, potato chips, and ice cream for dessert. Ou seja, eu queria peixe como prato principal. Eu queria... Você escolheu o quê, mãe? Para a entrada, eu queria potato chips. Eu queria suco e sorvete. Presta atenção nesse finalzinho aqui. Não, foi gravidez, que é tudo. E sorvete para o dessert, para a sobremesa. Então, quando a gente diga assim, eu quero sorvete para a sobremesa, eu uso a palavra for dessert. For dessert, esse for significa para. Então, vocês podem colocar, ó. É, se você dissesse assim, juice for drinks, eu quero o suco para o drinks. É, sides para o prato de entrada, eu queria soup for sides. É, chicken for main dish. É, e cake for desserts. Então, vocês irão fazer o cardápio de vocês. Isso daqui é meu. Não escrevam o que eu coloquei. A resposta aí é pessoal. Eu já escrevi o meu tudo. Certo. Então, escrevam aí. E para finalizar, escrevam aí. Oi. Tia, eu tô com uma dúvida. Tem que escrever alguma coisa para iniciar a frase? Não, porque já tem a frase iniciada aqui, ó. I would like, certo? Eu só vou escrever as coisas que eu quero, eu só vou escrever as coisas mesmo. Certo, então você escreve aí de acordo com o cardápio, o menu que vocês têm aí. Vocês vão escolher o que vocês querem, certo? E na página 29, o oitavo quesito, deixa eu só explicar esse aqui. O oitavo quesito, vocês irão fazer o seguinte. O cut and glue. Vocês irão cortar e colar. E de onde eu vou cortar e colar, tia Tati? Lá da página 105. Eu vou cortar e colar lá da página 105 as figuras para colar no oitavo quesito aí. No primeiro quadrado eu tenho dairy. Dairy é laticínios. Então vocês irão encontrar o bread, cheese, sanduíche e iogurte. Vão encontrar lá. O bread, o cheese, sanduíche, iogurte. O que eu vou fazer agora, tia? É. Olha um detalhe muito importante. Quando forem cortar isso aqui, vocês cortam aqui nessa... Página... Que tem essa figura? Na página 105, lá no final do livro. Cuidado para não perder esse final aqui, viu, gente? Vocês vão recortar só as frutas, os alimentos... que tem lá na página 105. E deixar o restante, porque esse daqui é atividade para outras... E eu terminei, outras tchau. Lições. Certo. Para a frente... Quem está pedindo para sair? Ô, tia. Oi. Eu tenho uma dúvida aqui na página 28. Esses decentes. Esse cara... É um bolo, cake é bolo. Tá, obrigado. Olha lá, então, ó. Tia, olha como é que o meu ficou. Espera aí, deixa eu ver. O meu que eu recortei, eu deixei uma parte, a parte de baixo. Deixa eu ver, espera aí, Manu. Ó. Não, calma assim que tem que deixar? Sim, deixar essa parte aí, exatamente, para não perder. Porque tem coisas embaixo, viu, Lilian? Lilian, tu destacou a folha toda, foi Lilian?
Só destacou a parte que vai recortar, né? Certo. Que são as frutas e os dinheiros, né? Não, vai deixar o dinheiro lá. Calma aí. Só essas vai usar. São as frutas, né? Tem os laticínios. Desativa aí rapidinho. Desativa aí. Vocês irão encontrar os daily, que é laticínios, as fruits e os vegetables. No daily tem o bread, cheese, sanduíche, iogurte. No fruit eu tenho lemon, tenho orange, tenho watermelon e apple. E no vegetable eu tenho lettuce, tenho esse outro brócoli, aliás, lettuce, brócoli, carrot e tomato. Então vocês irão colar aí, do jeitinho que vocês estão visualizando. Aí o que é que vocês vão fazer? Recorta nesse, tá vendo esse traçado aqui na página de recorte? Recorta ele para tirar essa parte daqui. Tia. E deixa essa parte de baixo, certo? Gente, posso dar uma ideia a vocês? Corta aqui nessa linha. Do... Pronto, vai saber. Gente, quem terminou pode sair, tá bom? Muito beijo para vocês. Lembrando. Depois vira outra parte, só corta do vegetable. Lembrando, mandem as fotos das atividades de hoje para o meu direct, prof. Underline Tatiane Souza. Os alunos da manhã. Os alunos da manhã. E os da tarde podem mandar no grupo do colégio, tá? Do WhatsApp. Tia. Oi. Tia. Recorta a página inteira, tia. Não, meu amor. Peraí, Richard. Deixa a tia concluir a gravação assim. Deixa a tia concluir a gravação.